Vamos falar de um assunto muito importante, principalmente nessa época do ano, né? Doação de sangue. A quantidade de doadores diária que o Centro de Hemoterapia do Hospital Márcio Cunha em Ipatinga precisa está bem abaixo do ideal. Por isso, então, a reportagem aqui, ó, pode balançar. Na câmara de armazenamento, o estoque de sangue é baixo. Atualmente, o Centro de Hemoterapia do Hospital Márcio Cunha recebe, em média, 30 doadores por dia. A quantidade necessária para atender a demanda da unidade de alta complexidade é de 60 doações diárias. Situação alarmante, já que o período de férias, a proximidade do feriado de carnaval e os atendimentos aos casos graves da dengue e chikungunya podem provocar a escassez do estoque. E a gente está enfrentando, né, no nosso município um contexto de arbovirose, que os pacientes com quadro grave, principalmente de dengue, estão necessitando de transfusão. Então, o nosso medo nesse momento é que a gente não consiga fazer esse suporte se a gente não tiver doadores suficientes, né, para a gente ter fazer esse suporte desses pacientes. Então, a gente tem convocado aí os doadores justamente para isso, tá? Para a gente conseguir manter durante, né, o carnaval e após o carnaval ou até antes, um atendimento adequado, né, para a população. Doar sangue é um ato de compaixão, capaz de fazer com que pessoas com doenças crônicas graves vivam por mais tempo. Foi a necessidade que fez a Laiane doar sangue. A mãe dela teve a cirurgia cardíaca adiada por falta de doadores. Aí eu decidi pela primeira vez, assim, foi mais uma questão de necessidade, né? Porque muitas vezes a gente não quer doar, a gente fica assim meio receoso e tal. E quando a gente realmente precisa, que a gente vê a importância que tem de doar sangue. Um doador pode salvar até 4 vidas. Isso porque a cada bolsa coletada é possível retirar 4 hemocomponentes que serão usados em pacientes distintos. Da bolsa de sangue, né, desse doador, eu tiro 4 hemocomponentes, que é o concentrado de hemácia, a plaqueta, o plasma e o crio precipitado. E cada hemocomponente desse pode ajudar a salvar um paciente. Há 7 anos, o Vitor entendeu a importância de doar sangue. O meu sangue, sendo O negativo, né, doador universal, tem um amplo espectro de pacientes que possam receber, né, esse meu sangue. E sendo algo que não é produzido artificialmente, né, a gente podendo fazer isso é bem interessante. Para doar sangue, é necessário que o voluntário tenha entre 16 e 69 anos de idade, esteja bem alimentado, ter dormido pelo menos 6 horas nas últimas 24 horas e que tenha mais de 52 quilos. Também é preciso apresentar documento oficial com foto. Jovens com menos de 18 anos só podem doar sangue com consentimento formal dos responsáveis. Existe uma legislação, né, que esse doador vai passar por uma entrevista clínica e nós vamos fazer várias perguntas, mas de forma geral é estar em boas condições de saúde, não estar gripado. Quem teve dengue ou chikungunya tem que esperar no mínimo 30 dias e tem que estar com melhora completa dos sintomas. Covid também, a gente está tendo alguns casos esporádicos, existe uma legislação também de um período no mínimo de 10 dias, tá? Mas esses pacientes têm que estar clinicamente bem, têm que estar em boas condições de saúde e o restante a gente vai avaliar aqui. O agendamento é feito de segunda a sexta-feira, de 7 às 11 da manhã e de 1 às 4 da tarde. A marcação é pelo telefone DDD 31 3829-9600 ou pelo WhatsApp DDD 31 99686 1060. Outras informações você consegue no site do Hospital Márcio Cunha. Pantera colocou o site aí. Ah, mas é fácil também, né? Digitou na busca lá, o Hospital Márcio Cunha já chega, já acha o link que direciona para o site, né?